Você fala que eu falo como? Ai, como você falou aqui? Como que eu falo? Você fala assim. Por quê? Não sei. Por que você acha isso? Não sei. É. Eu não sei. Por que você acha isso? Hã? O que você falou? O senhor tá perdido. Vai. Chuta aí. Vai, chuta aí. Chuta. Ah, velho. Não, eu tô com o pé furado. Vai, Heitor, chuta aí.